Fala, galera, vou botar uma musiquinha aqui pra vocês. Calma aí, galera.
Agora sim. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. Já começamos aqui, meu. Vou botar a tela aqui, Kaique. Deixa eu fazer uma live. Isso, pedrada, HG, galera. Tá muito alto, eu acho. Espera aí. MC, pronto. E aí, mano? Agora é só divulgar. Pô, já deu 10 minutos. Já bora aqui de fechar bagulho. Tá louco aqui. Pronto, mano. Vou banir esse hack aqui no vida louca. E minha render tá extremamente baixa, porque, né? Deixa eu ver aqui. Ela caiu, foi? Vê. Pera, deixa eu ver aqui.
Ué, da transmissão concluída. Ah, stream no tomado. Voltou. Vê se ela voltou. Agora eu tô no Mine, mas tem um delay a live, então espera aí. O cara que foi reportado. Quê? Factions? Então eu não sei, servidor. E eu não tô afim de gravar lá no Sky Survival, não. É, tipo, é muito difícil de entrar. Acho que eu vou jogar no Skywars aqui, por enquanto. Não, eu vou ficar aqui no Vida Louca mesmo. Deixa eu ver algum hack. Barra TP, green ou P. Nossa, eu tô com muito delay. Eu vou botar. Vou botar o carinha na cal. Ele entrou na cal? O Fett, não sei o que. Ah, não. O Ombo vai voltar com o host BR. Ah, o cara pediu pra dentro da casa e ele não atende. Eu não sei em qual servidor jogar. Bora no... Ah, não sei não. Deixa eu ver se a live bateu 10 likes pra eu sortear a primeira conta já, né? Três likes. Eu ainda não tenho esse build aqui, ó. Dá um ver um. Ah,
A tua voz tá baixa pra mim. Vou. Mas antes eu tenho que falar aqui com o Vitor. Boa. Divulguei a live, galera. Tá. Mano, jogar com a mão fria, desgraça. Tô ligado. Eu não consigo fazer isso. Aqui tá 3 graus, tá ligado? Eu tô dentro de 30 blusas e tô tentando jogar com a mão gelada. 3 graus? É, 3 graus. Lá, mano. Deve tá mó frio aí, não? Cinco assistindo, 6 likes. Manda no Skype lá, que eu sorteio. Estou tendo live no meu canal. Sério? A tua secundária tem VIP eterno? Nossa, mano. Depois empresta lá. Meu amigo já perdeu uma conta. Ele teve que comprar outra. Não tem quando o Dini em dezembro lá que o Dini tava fazendo uma conta por
por episódio, tá ligado? Por vídeo, quer dizer. Então, meu amigo. Os caras já achavam. Uhum. Então, aí. Na época que o Diniz tava mandando essas contas, tá ligado? Aí meu amigo comprou. Aí depois de um tempinho, a conta dele parou. Por causa da Minecraft Brasil, que tem um launcher próprio, tá ligado? Nick? É, qual kit PVP ou HG? Barra login. Opa, deixa eu ver primeiro se tá certinho. Opa, já não tava. A3. Barra tag normal. Ah, eu tava tendo na vida. Retink. Eu quero trocar meu nick depois. Deixa eu ver. Eu já tô aqui. Tu tá correndo, né? Pera aí, tu tem duas contas com capa, é? Depois passa uma capa pro Monique, por favor. Hã? Pior que é. E aí, Mê? Ah, deslogou. Barra IPBAN. Não é não, velho. Boa. Pera aí, olha aqui, ó, a skin que eu fiz. Inspirada no Retink. Tá me vendo? Eu que fiz. Não tem algum Zept lá? A clã do Zept. Então, mas não tem a clã do Zept? Não tem. Só, naquela clã dele só entra tipo quem é youtuber famosinho, tá ligado? Aquele com drag. Tem um adu. Nossa, mano. Boa. Eu no Wave só perco o gameplay pra dupla. Tá complicado. Olha ele ali, a mesh. Clique. Pera aí, deixa eu tirar o bagulho. L-O-K. Três CPS, mano, tô muito bom. Cadê bar?
Vai, eu confio, mano. Relaxa. Vou te dar uma ajudinha aí. Tô. Aí atrás tem Recraft, ó. Pega logo antes dele pegar, pra ele não pegar também. Quebrou esse item dele, foi. Ele tirou. Da barra até... Tá no PVP. Da barra até o off. Tu vai ganhar, mano. É, eu fiz formulário para ser staff do Mush, mano. Eu não sei se tem vaga. Ah. Por quê? Tretou por quê? Que vergonha do fã que eu tenho. Nossa. Da barra até o off, mano. Bar TP, JP. Acho que você dá um kit agora. Quer? Antes de sair, passa lá. Passa lá a conta no privado depois. Já que tem VIP, pá. Pra eu poder gravar depois, tá ligado? Antes, passa uma conta lá, pô. Eu tenho 10 contas aqui, sendo que não é full, tá ligado? Pedro. Dá like. Com dislike. Depois eu vou botar lá a tua skin. Achei uma da hora. Esse cabelinho, tipo, estilo da hora. Tu é mesmo, é? Deixa eu ver o teu. GG. Barra, ban, fete, xixi. Isso, tá ligado? O quê? O kit PVP? É, mano, tá com 200 flare.
Mas o que tá esquecido mesmo é o PVP, sendo que eu... Né não? Mas tá ligado que o Empire e o Ombro vai voltar, né? O Ombro vai voltar. Vai voltar com o Rush BR. Mano, vê no Twitter. É, eles falaram que... Então, mano, mas eles falam... Mas o arro... Não, relaxa. Olha, escuta, escuta. No arroba Bombocraft falaram que... Se um tal de arroba Orkei... E outro cara lá pegar 500 seguidores... O Bombo volta com o host BR... E VIP Elite liberado pra todo mundo por um mês. Mano, deixa eu te mostrar no Skype, peraí. O Alpha sempre foi falido. O Alpha sempre foi falido. Aí a print que eu mandei, olha a print que eu mandei. A Copa? Mano, tô aqui. É o Spop. É, como o Ombo já foi bom, na verdade. O Ombo já foi bom, mas o Sneagol deixaram o então. E deixaram pra dois Mongol. Deixaram pro dono pros Mongol. Mas o Fanini, sei lá o nome dele. Não. Ai, gente, eu devia sopa. Nick. Pera aí. Mata aqui, mata aqui. Mata. Barra de mim. Barra sair. Barra de mim. Barra DP. Peraí, deixa eu ver. Fala o nick do cara aí. Barra de mim, eu já tô em outro cara aqui, peraí. Opa! Barra IPBAN. Nick do cara. Alface. Cheat em alto, transop. Barra IP, dolinho melhor. Pior que é. Deixa eu usar a vara de cabelo, cara. É. Barra IPBAN, Dolly, o melhor. Cheating. Antes, traço, cabelo. Pronto. Barra TP. Shiginima. Ele deslogou. Ah, não. É com Y o nick dele. O
cara tem a skin de novo. Tá, Prila! Barra IPBAN. Cheating. Mano, ele tá voando até agora. Barra TP. O bom é que tem um anti-hack. O bom é que tem um anti-hack. Aí não precisa todo mundo reportar, tá ligado? Tem formulário. Tem que pedir pro Vitor depois. Mano, eu vi um cara que tava preso no bagulho, só que eu não vi o nick dele. Ele tava de outsoap, mano. Vocês conhecem esse Craft Creeper que faliu? É... Deixa eu ver. Só tem o Guilherme e o Tu. Mano, eu nem sei quantas vagas tem aqui no PVP. Eu acho que é vaga ilimitada, na moral. Deixa eu ver, react link do cara. Tá, Preula. Barra IPBAN, react. Forja é proibido. Sério? Opa. Já vou aqui. Só tive a primeira conta. Claro que estão. Pera aí, acho que você tá mó baixa, pera aí. Vou te matar, matei. Vou te matar. Vocês conhecem o Craft Creeper que faliu? Vou te matar. Na moral. Bicho ruim. É pra gente colocar back, mas não tá de outro soco. Tô parado de bater nele. O outro soco do cara é uma bosta. Agora eu vou sortear o primeiro Minecraft original. Caralho, lixo. Meu Deus, mano. Meu Deus. Pega a plaquinha de sopa. Ai, meu Deus. Aê, agora eu vou matar o cara ali. Vem cá. Vem cá. Eu vou usar aqui agora, eu vou tá de cabeça, o menino burro. É, quem quer mais original aí, fala eu na live, pra eu sortear. Eu? Eu não quem? Tenho Minecraft original. Fala na live. Eu quero, não tenho Minecraft original. Fala o número. 355 milhões. Não, número pequeno, né? Número pequeno. Pequeno. Eu, 17. Eu quero uns 100. 1, 2, 3. Peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. E caiu no. Ah, mas o JV flodou, então. Caiu no 100. Acredito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Meu Deus, esse cara não morre. O Guilherme que ganhou. Eu que ganhei, o Guilherme não. Então, mas caiu no Guilherme, eu tava contando aqui, tipo... Não, caiu em mim. Ah, tu já tem uma conta VIP, mano. Eu não tenho nada não, quem disse? Não assume esse B.O.
Falei nada. Que isso, mano? O cara tá mais lagado que o Batman, Matheus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esse meu cadê é mó bom. Guilherme. Tu que ganhou? Zé Vitória, underline, piriri. Minha filha, você não tá tomando dinheiro. O Guilherme ganhou o sorteio agora. Que menina, não quer tomar dor. Esse quê? Guilherme sou eu. Então, tu que ganhou. Não. Teu nome é Vitor. Minha... Meu? Não, o nome dele é Vitor. Vitor. O nome dele é Guilherme. Tô de prova, moro na escola dele. Moro na escola. Não, pera, moro na escola dele. Moro no planeta dele. Tá bom. Tu mora em Marte? Não. Eu moro em um lugar perto de Marte. Eu moro em Marte. Eu vou! Caixa mais minha! Eu já volto, vou vazar. Vou ali cagar. Mentira, vou. Passa a conta do PV, please. Depois eu pera faço. Pera, eu vou passar aí, ó. Tchau. Guilherme, cadê o Guilherme? Pera, gente, deixa eu falar com. Pera o beat. That's all, folks. Adeus. É, isso quer dizer. Isso é tudo, pessoal. Mano, o pessoal vai achar que isso foi mal combinado, tio. Pior que nem foi. Você passou, Henrique? Pera aí, eu vou passar, pera aí. O louco, mano, o regimento seu no seu lindo gostoso. Primeiro deixa eu ver, né, se tá compartilhando bagulho. Agora eu venho no teu PV. Alô, mano, você tá me escutando? Você tá me escutando? Tô. Select próxima conta, meta. Pegou 20 likes. Não, pegou a conta aqui. Claro, né? Sabe qual é o nick dela? Adnin. Adnin, não é nem Admin, é Adnin. Eu sei, cara. Você comprou, foi? Conta alt? Isso mesmo. Tipo, eu posso ganhar 2 contas, não sei. Não ganhei porque fodei sim, cara. Você não ganha porque você fodou. Agora eu vou botar uma meta de inscrito. Tá, vamos tentar bater um pratinho. Eu 12 inscritos. Você usa a próxima conta. Vinte likes e 12. Ó, já tá com 13 likes, a live.
Vai. Dá. Faz evento, mano. Depois é que aí vai dar bastante pessoa. Depois live. Eu faço. O pessoal tá saindo da live. Eu tenho 3 assistindo agora. Calma aí. Eu tô com uma skin mod de anime. Hã? Tô com uma skin mod de anime. Eu tô ligado. Ela no skin de nubizinho, tá ligado? Já tá com 7 inscritos, 8 agora, porque eu me inscrevi. E aproveita aí o pessoal que for se inscrever. Quando bater 2 inscritos, aproveita e ativa o sininho pra ajudar o cara. Oh, na moral, se vocês que estão assistindo a live, não sai não. Fica aí na live pra ver o que vai acontecer. Aí depois eu chamo pra ter lá e os caras não sabem ter lá, tá ligado? Se mostrar seu login na live. Nipei. Nipei. Oi, fala. Você mostrou teu login na live. Ai, droga, deixa eu trocar a senha aqui. / login. Pera aí. Você mostrou a conta que você me deu também na live. Ai, que droga. Pronto, troquei. Poxa, ela já tá locada aqui no Vida Louca da Ana Registra.
Na Adnin? É, a Adnin tá logada aqui no TV Louca. Peraí. É, mano, já tá logada aqui no TV Louca. Adnin. Entra no Munch. Munch. Entrou? Peraí, tá conectando. Apareceu um login infinito também. Aqui no meu estranho. Entrou no match. Oh, cadê tudo? Deixa eu ver se eu tô no lobby. Yeah. Eu tô botando aqui, Chipei. Calma aí, mano, que vai ter mínimo mais daqui 3 minutinhos. Grava? Sabe como entrar em mínimo? Mano, eu tenho Mano, eu acho que alguém já usou essa coisa. Eu tenho 9k ali no monte. Não, eu já joguei, não, com o meu amigo. Aí eu vou começando aqui e parei. Mano, eu tô caindo direto, velho. Caindo? Tá dizendo o quê? Não, tipo, tá aparecendo internal, blá blá blá. Ah. Aquele bagulho da net. Eu vou reiniciar minha net ali, tá vendo? Beleza. Só pra jogar uma mínima história. Tá bom. Oi, galerinha. Ai, papai. Deixa eu ver quem é inscrito, tô, galera. 15 inscritos, mano. Valeu, velho. E pra quem não sabe, galera, tinha outro canal que era esse aqui, ó. Droga. Aqui eu limpei e o Early. Só que eu não quis mais, que o feedback tava até que ruim. Aí eu criei esse novo canal e vocês estão ajudando. Opa, barra mini-munch, galera. A galera vai começar aquele flood bem de boa. Pra entrar no mini-munch tem que floodar. Ai, droga. Ai. Entrei, galera. GG mini-munch. Deixa eu ver se tem alguém que eu conheço aqui nesse mini match. Tem o Shalk, tá? Opa, Bartel, Flash. E aí? Esse cara. Calma. Deixa eu mandar ele lá pra cá, galera. Choque de turtle. Agora ele tem que atender, né? Galera, ajuda a chegar 30. Atende Skype.
O Skype dele tá no... Ah, boa. Bora, mano. Tô em live. E aí, rapaziada? Geral tá ajudando lá. Monakei. Deixa eu ver os caras que eu conheço aqui, que eu sei que joga bem. É, Mazei. Monakei. Masturbei. Haku States. Juliana. Stroke. Shalk. Deixa eu ver. Ô, oh, porra, tá lagado. White Mint. Pra mim nem tá, pra mim nem tá. Tô a 60 de ping. Posso ele jogar bem? Joga. Eu acho que ele joga até. Agora ele é MVP. Ele não era beta. É, ele é amigo do Spock. Por isso ele ganha todas as tags, entendeu? Eu acho que é que ele compra, mano. Sei lá. Minimas for fun. Eu, o Minimas das duas, eu ia ganhar, velho. Só que meu mind crashou aquela merda. E tava valendo um prato de 2 dias. Bora ruxar, então? Se quer for fun, bora ruxar? Partiu pro ruxar mesmo. Partiu ruxar. Da galera da live também. Aqui de setado? Claro. Pra ter 3 minutos pra se equipar. É. Fake do dia. Bora, mano, bora ganhar essa bagaça. Olha o matinho aqui. Tu tem capa da off não, né? Não. Quer ir pra que lado? Pra que lado? Vai pro W. W, peraí que eu não jogar o W no F3. Mano, é muito ruim ver direção pra F3. Eu também, mano, eu tô de baby mod. Sim, mas também. Cadê? Aqui, W, W, né? É pra cá então. Bora pro W, moleque. Sou mó burro. Gol W. Boa noite. Mano, tu vai ter que me carregar, que eu não tô podendo jogar em tela cheia, não, tá? Eu tô de turtle, tá de turtle? Tô. Esse cara aí sabe que você tá aqui, Itme. É, foda pra caralho. O Hans SZ tá aqui. Pô, será que eu tô indo pra W mesmo? É, tô indo pra W. Ah, então eu tô atrás de tu, tô atrás de tu. Isso aí. Trocou de skin, man? Mano, será que é a skin que eu fiz? Pega a Recrash. Peraí, deixa eu arrumar. Deixa eu arrumar meu inventário. É horrível já assim, tela cheia. Deixa eu ver um bagulho aqui. Ah, nem tá indo. Calma. Vou ter que jogar assim, tela cheia mesmo. Só que deixa eu fechar isso. Que bosta, eu pedi pra você me carregar. Ah, tu que vai me carregar. Eu mal vou me carregar. É que eu sou pesado, tá ligado? Pesadão. Mano, pera aí. Eu preciso arrumar meu inventário. É muito box. Pera aí. Aí, agora tá bom. Deixa eu botar essa armadura pra baixo. Tô lagado. Barra ping, internet. Barra ping flex. É, nem tá largadão, não. O 200 de ping. Ah, que eu dei barra ping, tava aparecendo 400. O meu tá em 60. É você? É você ali na frente. Vem, deixa. Ô, bora tá dar uma mineradinha, turtle, né? Bora dar uma mineradinha, fazer uma Sharp 2. Bora. Ah, mas a gente vai ter que matar alguém. Se a gente for pra mini fish, bora pra mini fish? Pode ir pra. Aqui, ó, essa caverna aqui. Tá, marca a cor de vamos pra mini fish. Não, vamos minerar primeiro, né? É, tem que minerar primeiro. Aí depois nós pegamos a espada lá. Primeiro tem que fazer a bigorna. É. Vou tentar fazer duas, Sharp 2. Porque eu ficar na desvantagem nem vai dar. Sou ruim.
Cadê você? Você tá na caverna, né? Aham. Nessa caverna que você entrou, você tá aqui? Bora ganhar, eu te vi na caverna que eu tô. Quantos eram? Como aqui? Ah, eu tô com 30. 3? Ah, você tá pegando assim. Aham. Eu vou pôr o carvão, toma aqui. Toma. Dropa. Pegar carvão, meu Deus. Carvão é bonito. Ah, acho que eu plaguei. Ó, o mini fish aí, menos 300. É, a gente tá perto. Menos 300, menos 200. Bora pra ele rapidão, que a gente tá perto. Bora, eu já tenho eles olhando pra fazer a fornalha. Quer dizer, a bigorna. Pera aí, eu vou pegar... Ah, 10. 10 carvão dá, né? É, dá, mano. Agora a gente vai pegar pedra, ainda pega pedra. Não, depois a gente esquenta. Vamos fazer esse mini-fish rapidão antes que eu vim lá. Não, já bora com pedra. Tá. I wanna move in the world. Can you fall? Oh, Bandar. Hunter. Vou levar 36. Pronto, já tô com 36 pedras. Toma, vamos. Pode pá. No Gladiator isso vai ser muito bom, mano. É, velho. Gogol, menos 300 e menos 200, né? Mano. É. Menos 350, é bem... peraí. Menos 350, menos 350. Aqui, ó. Vai, eu vou só te seguir. You wanna keep it for... Não é daquele mas jeito que vê coordenada de minifist, não. Uhum. Como que vê? Ali, aí X, aí tava entre menos 300 e menos 200. Aí tu vai tirar 50 do maior, tá ligado? Aí, menos 300... Ah, que foda, não sabia disso, não. Onde aí, você aprendeu? Ah, tem 10 metros. Tem, ó, oh, corre, sai. Tá focando, se a gente focar em um, a gente ganha. Bora pra esse lado aqui, ó. Não, calma. Não sai. Tem muito bem aqui, tem muito bem. Não, não para de andar, não para de andar. Porque ali tem um copa, vai que ele tem kit glass, tá ligado? É, pode pá. Mas tag copa aqui não ganha kit, né? Então, mas pra ele ter comprado a tag, vai que ele já tem kit. Mano, esse Slayer foda aqui joga demais, mano. Sério que ele tá aqui? Ah, droga, meu Deus. Mano, eu vejo ele em toda a final de Mini Mush, mano. Ele joga demais, mano. O King Buu joga mais ou menos. Eu já matei ele. Uhum. O Hack State, okay, mano. Esse Hack State. O Black chora muito pra ele. Uhum. Ah, é pra cá, mas... A gente tá perto. Olha você. Ai, lagou. Pera aí que tá lagando. Aí, bora. Ai, que lagante que tá, mano. Mano, é engraçado. Parece até que Gladiator é free. Nem é. Porque todo mundo vê de Glad, né? Ô, pera aí. Tô lagante. Aí. Aff, mano, eu não tô olhando pra escolher nada. Cadê você aí? 350, 450? Não, menos 350, menos 350. Entendi. Aqui, não. Não, mano, cadê? Menos 390. É pra cá. Pera aí, vem cá. Pera aí, vem. Tá, cadê? Uau, cadê esse mini fish? É por aqui? Mano, a gente já tá em menos 350, menos 350. Pera aí, deixa eu ver se eu acho daqui que eu dou. Deixa eu fazer o bagulho aqui do meu. O problema é que o meu scroll é quebrado no mouse, é difícil.
Nossa, eu já vou ter que retratar, mano. É menos 250. Nossa, mano, é sério? É, velho. Nossa, velho. Atrasou o trampo, atrasou. Ah, mano, esse página pegaram, velho. Aqui, ó, o minifish novo. Vamos pro minifish novo. Sei lá, as páginas pegaram. Tá muito longe. É, a gente... É mais menos, a gente tá em menos. Não, mas tem menos. 350 menos 450. É pra cá. De você, vou confiar, mano. Pera aí, rapidão. Cuidado que ali eu vi uma caverna, uma ravina. Obrigado. Mano, até agora só tem 70 player. Não morreu quase nada. Então. Ih, ferrou. Ah! Nossa, tem outro ali, mano.